Is mayonnaise an instrument? No, Patrick, mayonnaise is not an instrument. Maionese é um instrumento. Não, Patrick, maionese não é um instrumento. Ela não tem o maionese, ela. E aí, ela fica a maionese, leisa, ela. La maionese é um instrumento. Não, Patrícia, la maionese não é um instrumento. Nene, maionese é um gaki de show? Tinha o maionese é um gaki de vanai. E maionese é taki nastroi? Né, Patrick, o maionese não é nem nastroi. La maionese può essere considerata uno strumento? No, Patrick, la maionese non è uno strumento musicale. E maionese è instrumento? Né, Patrick, maionese intet instrument. Ist maionese auch ein instrument? Nein, Patrick, maionese ist kein instrument. Maionese vuole? Perché? Ah, Patrick, maionese per musicale, per esempio.